Bonito, hein? Bonito. Bora, bora.
Bom dia, tudo bem com vocês? Aqui eu sou o amigo Leônia do canal JP Sandé. Viemos ali da rua Marechal Ney agora, acabamos fazer uma massagem lá pro nosso amigo Almir. Pessoal, tô meio ofegante que o sol tá muito quente, mas a nossa disponibilidade é os domingos para estar fazendo um trabalho de massagem social. Hoje estamos aqui dando continuidade no trabalho aqui da rua Elianto, aqui próximo ao viaduto de Varie, por trás do posto de gasolina Vitória. Hoje estou acompanhado com meu irmão, vamos tentar fazer o máximo puder para poder ajudar no máximo aqui nessa rua. Os moradores dessa rua sofrem com um descaso muito grande em relação a não ter aqui um asfalto, um esgoto adequado à sua vida, no seu dia a dia. Tem muitas pessoas aqui que têm sumidouro em suas casas. Então, uma limpeza igual essa aqui que a gente está fazendo ajuda essas pessoas no momento que ela precisa fugir de um buraco, de uma lama, e as laterais estando limpas, é o meio que ela tem para fugir dessa lama, porque a rua está toda emburacada, cheia de lama. Uma limpeza dessa aqui, às vezes ajuda a pessoa a passar por um cantinho aqui para fugir da lama, fugir de um buraco, fugir até de sofrer um acidente. Aqui é um trabalho social do canal JS André, não é a prefeitura, é o canal JS André. Hoje, com mais um apoio do meu irmão, tá, pessoal? Mas é importante que a nossa prefeitura local, Duque de Caxias, venha dar uma atenção ao morador dessa rua, que sofre quando não tem um esgoto, que sofre quando não tem um asfalto. Essa senhora, como muitos moradores aqui, tem sumidouro em suas casas porque não tem esgoto. Então, senhor prefeito, senhor Wilson, é com muito carinho que eu vim pedir ao senhor. Só vim dar uma atenção aos moradores aqui da rua Elianto, aqui em Varieira. Eles precisam muito da ajuda do senhor, da ajuda dos parlamentares do Duque de Caxias, para que venha ter uma qualidade de vida aqui na localidade dele. O que o canal JS André pode fazer, a gente faz, que é uma roçagem, que é uma ajuda, os meios que a gente tem, mas não pode fazer o papel que é da prefeitura. Então eu peço a você, senhor Wilson, e senhores parlamentares, ajuda os moradores aqui da rua de Lento. Hoje é domingão, dia 5 de fevereiro de 2023. Novamente eu vim fazer esse apelo ao senhor, aos senhores parlamentares da região, que possa dar essa atenção.
É o canal JR Terra fazendo o possível para ajudar a população que está sendo destruída. Fica aqui a minha dica. Vamos voltar para o trabalho aqui. Peço a ajuda de vocês aí. Um grande abraço. Tá bom? Obrigado. Fica complicado. Não consigo botar o que você faz na minha cabeça, não. Não consigo colocar o que você faz na minha cabeça, não. Não consigo colocar o que você faz na minha cabeça, não. E olha a altura dessa calçada aqui. Olha essa altura. Sabe o que significa isso? Que aqui enche d'água. Significa que o pessoal aqui precisa de barra quando chove.
Entendeu? Olha, vira pra lá. Aquela casinha ali, tem a casinha de fogo pra água. Olha só, no alumínio da rua. E essa que tá alta, a água vai pra água. E são pessoas dormindo. Muito legal, é mais do estado. E eu peço um apelo à nossa comunidade, a todo mundo. Terceiro distrito, o nosso município, o Duque de Caxias, que vem olhar o povo dessa rua aqui, ele entra, que venha dar uma moral, olhar para o mais necessitado. Cara, toda a população, o Duque de Caxias, uma pessoa, mas o povo daqui, terceiro distrito, vira para o preciso de uma atenção especial. Fora a fora aqui, ó. Os moradores que estão fazendo malbrinha, bota um cascalho para não pisar em lama. Nossa autoridade, dá uma focinha aí. O nosso humilde pequeno, que é uma votação de reais, de canal, votação da notícia no Facebook. Um apelo aí à nossa autoridade que vem lá. Nós estamos vendo pessoas da rua de Neto, que está abandonada há anos. E entra tudo, está em política, promete em asfaltar, promete em lugar, e nunca fazem nada. Segundo a lá do morador aqui, tem luz, mas não funciona, está queimado. Então, uma atençãozinha para o morador aqui da rua de Neto. Muito obrigado. Morreu a máquina do Ti também. Morreu a máquina do Ti no final. Corre não é de muito machucar esse jeito. Corre não é de muito machucar esse jeito. Vai muito embaixo, pode ter caco de teia, cerâmica, cavalo. Sobe aqui embaixo? Vai muito embaixo. Quando sobe assim, pode vir uma pedra igual em cima dele. E de boa, certo? Não é pra ficar com a minha faca. Não é pra ficar com a minha faca. Hã? Não é pra ficar com a minha faca. Não é pra fazer aqui na lente. Ô, Mané. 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 Ti. Mané. Tá passando, Mané. Ei, Ti. Mané, cuidado. Ficou muito embaixo, pode vir pedra em tu, cara. Tinha um pinguim aqui te ouvindo agora. Ali tinha um ferro ali, ó. Olha que eu passei ali. Pegou aqui dentro. Então, epa! Tem galé? Ah, tem galé? É. Tem que quebrar ali, ó. Se quebra, volta, filho. Oi, que faz o dia, tem que fazer um dia, né? Você faz o dia, como eu tinha finalizado? Se eu contar com o meu tio pra fazer isso aí, olhando.
Você vai ver depois. Não, o problema é que será que é a borracha da tanque? Tem um bagulho aí arrasado aqui, a tampinha. Será? É. Isso aí balançando dentro é o quê? Oi? Dentro do tanque. Balançando aí dentro é o quê? Dentro do tanque. Quando você acorde pra lá pra cá, tem nosso cara aí balançando. Ele foi até quente já. Dá uma descansada nela, mano. E eu tô descansando. Finalizou? No não. Tá bom. Finalizar, senhor. Ficou muito grande. Pera, rapidinho. Pessoal, vamos dar continuidade no trabalho aqui, mas vamos finalizar o vídeo. Depois vamos tirar umas fotos pra postar do trabalho aqui, tá? Aqui é a continuidade do trabalho da rua Iliento, que eu iniciei essa semana. E hoje meu irmão veio me ajudar a dar continuidade. É esse periquito aqui. Olha pra ali, ó. Foi ali que eu fiz essa parte todinha e dei uma quebrada lá na frente lá. Sendo que o mato já tá crescendo, que choveu, demais, tava imenso o mato aqui essa semana. Mas hoje dei uma continuidade e vamos ver se a gente consegue fazer o máximo aqui pra ajudar o pessoal daqui, tá bom? Aqui é um trabalho do canal JS André. Não é a prefeitura, porque... Tô frisando isso, pessoal. Porque no dia que eu fiz a roçagem aqui, o morador do lado falou assim, ah, isso aí é a prefeitura. Não é a prefeitura. É um trabalho social do canal JS André. Mas eu peço à prefeitura que possa ajudar. Vou frisar de novo. O pessoal daqui da Rua Liento, que não tem saneamento básico, é sumidouro, o esgoto deles é através do sumidouro. Quando sobe aqui, como pode ver, tá cheio de lama. Na piscina. Por isso que eu tô fazendo esse trabalho aqui, até mesmo para ajudar as pessoas ter caminho, um meio de fugir da lama e poder passar pelos cantinhos. Então é muito importante essa roçagem para eles. Então eu peço uma atenção do prefeito Wilson, tá bom? Que ele veio dar uma olhadinha pro povo daqui dessa região aqui, que dessa vez até mesmo para poder não ficar ouvindo críticas, porque felizmente o povo está revoltado. As pessoas daqui estão tudo revoltadas com a situação daqui que está sendo pedida há anos. O senhor Wilson, presta atenção ao povo aqui do Rua Liento aqui, os precisos, tá bom? Da ajuda do senhor. Um grande abraço do Leônia, do canal JS André. Fica com Deus, pessoal. Domingão, abençoado pra todos. Tchau, tchau.